latim humus, significa fértil. Humildade não tem nada a ver com ser submisso, subserviente, tonto, capacho dos outros. Humilde é fazer com que os outros achem que pensem mais do que você. Sejam humildes. As pessoas mais ricas e mais sábias que eu conheço são humildes. O E advém do grego entusiasmo. Em, dentro, tus e Deus, asmo, sopro. A pessoa entusiasmada é uma pessoa que tem o quê? Ah, mulher, desejo, brilho nos olhos. Quando você acorda, você só tem duas opções. Ou aprender algo novo ou achar um culpado. Você tem esse brilho. Nós confiamos em você. O L é de líder. De você saber lidar com pessoas e problemas. Ah, André, eu não quero ser diretor, não quero ser gerente. Não é isso. Você, até o último dia da sua vida, você vai ter esse binômio. Problemas e pessoas. E o P? O P? P de paciência. A vida não é uma corrida de Fórmula 1. Você não precisa chegar em primeiro sempre. A vida é uma maratona. Se você terminar a prova, você já é um vencedor. E o outro P? Persista. Repito, o mundo está esperando o seu brilho. Meu amigo, bora. Bora brilhar.